Bom, agora, você aí de casa vai ver na terceira e última reportagem da série Pais que Inspiram a história do seu Arlindo Crotch. Pois é, ele é dono de uma loja de produtos agropecuários e tem um braço direito que é para lá de especial. E a gente vai conferir agora na reportagem de Rômulo Balbinotti e Alexandre de Oliveira. O seu Arlindo veio para Blumenau para trabalhar num banco. Mas depois de 10 anos, ele se arriscou no mundo dos negócios. Eu considero ele um mestre, né? Por conviver com ele, com a experiência que ele tem. Sempre falo que na faculdade não aprende o que se aprende com o seu Arlindo aí, o famoso italiano aí. É, o italiano, como é conhecido pelos amigos, teve que batalhar muito para chegar até aqui. Porque não se tinha dinheiro e não se tinha clientela, né? Só se tinha boa vontade. Mas essa nunca faltou, chegamos nesse ponto. Vontade nunca faltou para este senhor de 72 anos. E é isso que ele procura passar para os filhos. Trabalhar certinho que o resultado vem sozinho, né? Nós trabalhamos muito, muitos domingos, muitos sábados, muito domingo e tudo, até que nós se ajeitamos. Agora estamos dando uma seguradinha, mas ainda estamos sempre no mesmo ritmo, entende? Vai embora, bem tranquilo. O Narciso aprendeu direitinho. Hoje ele é o braço direito do pai, nesta loja de produtos agropecuários, em Blumenau. Se eu sair, ele faz tudo, né? Não precisa me preocupar com nada, né? Eu me preocupo é com os empregados. E como será a relação entre pai e filho na hora de uma reunião, por exemplo? Às vezes dá um arranca-rabo, mas é para o benefício da empresa, da sociedade, então se esquece, se chega um denominador comum para os dois, e tranquilo. Não tem problema. De vez em quando tem que puxar a orelha dele? É, tem. Já viu, né? Mas ele se comporta, tranquilo. Não tem. Quando ele era jovem, sim, aí ele era arteiro, mas hoje em dia já botou a cabeça no lugar, já é pai de família, então acabou-se, chega. E esse até pode ser o segredo para o sucesso. Nos últimos 4 anos, a empresa abriu 5 novas unidades em Blumenau e espera crescer ainda mais. A nossa intenção é de abrir mais lojas. Nós temos estamos num ramo assim que está em franca expansão, né? E além de ser um ramo que está em franca expansão, a gente ama o que faz. A gente passou por vários processos de mudança na empresa, sempre acompanhando as mudanças, as tendências de mercado. E a tendência é ampliar, continuar.